Olá, eu sou Marcos Kim e hoje é dia 14 de junho de 2022 e nós estamos aqui no Pesque Pague Toca do Jacaré, um pesqueiro muito conhecido de Londrina e região, pois ele tem aqui a pesca esportiva. Muita gente vem pegar aqueles peixes bonitos, né? Só que não pode levar para casa, tem que pescar e devolver. Mas é muito bacana. Mas hoje a finalidade nossa não é ver peixe. Aqui existe um santuário das garças e eu nunca tive a oportunidade de ver a chegada delas. Daqui a pouco elas começam a chegar para dormir, né? Então vamos ver se a gente consegue filmar isso aí, ok? Vamos lá. Like a river in the dark, you steer me right, you lit the spark, and I can feel you tearing down every wall. Come one, come all, you're like an earth. Soft red lips and gentle tease. You must have been sent just for me. Come one, come all, just when I need you. You set sail and navigate, but when I need you, you lift me up till we levitate. You're mesmerizing, hypnotizing. My eyes are set on you. Through the fields of young romance and under blue.